preciso impedir o R2-D2 imediatamente. As naves não podem descartar o lixo de forma indevida. Preciso enviar alguém. Mas quem? Agente K? Oi. Estamos com um problema. Sinto muito, mas já estou em uma missão. Ok. General Leia? Oi, Joy. Você pode nos ajudar? Estamos com um problema. Se puder esperar, sim. Mas se for para agora, não vou conseguir. Preciso de imediato, mas tudo bem, obrigado. Bom, agora só me restou um. Put on your Sunday clothes, there's lots of world out there. Get out the brilliantine and dime. Wally, preciso da sua ajuda. Wally? Você deve deter o R2-D2. Ocorreu uma falha em seu sistema e ele deve ser parado imediatamente. Wally? Você consegue. Wally! Espero que sim. Put on your Sunday clothes, we're gonna ride through town. Put on your Sunday clothes when you feel... R2-D2, explique-se. Não sei por que estava agindo dessa maneira. A última coisa de que me lembro é que algo me atingiu e o M.O. veio me ajudar. M.O., vem aqui. O que você fez? Imagine o que poderia ter acontecido se as naves despejassem o lixo nos rios de Tatooine. Prejudicaria milhares de vidas. Nós temos que cuidar do meio ambiente. Temos que ser mais responsáveis, pois o nosso futuro depende das nossas atitudes hoje. Out there, there's a world outside of Yonkers. Way out there beyond this hick town, Barnaby. There's a slick town, Barnaby. Out there, full of shine and full of sparkle. Close your eyes and see it. Listen, Barnaby. Listen, Barnaby.